A paz do Senhor, pessoas queridas do meu coração, sejam bem-vindos, bem-vindas ao canal Vida Abundante. É uma alegria receber você aqui no canal mais uma vez para juntos ouvirmos Deus falar ao nosso coração. E é sempre um privilégio, é sempre uma alegria te ouvir, né? Chegar até aí ao seu celular, ao seu computador com a palavra do Senhor. E eu peço agora que o Espírito Santo de Deus te encontre neste momento. E que Ele toque o seu coração, que Ele mude a sua vida agora, que Ele te transforme nesse momento, que Ele abra os seus olhos espirituais, os seus ouvidos, para você entender que Deus está do seu lado. Você não está sozinho. Minha irmã, você não está sozinha. Deus está com você. E Ele vai falar ao seu coração neste momento com uma palavra poderosíssima. Sabe por quê? Satanás aproveitou-se dessa pandemia para colocar algo muito ruim no nosso coração, um espírito de escassez, um espírito assim de outono, de inverno, aquela coisa que não tem nada assim para você perceber de beleza, não sei. Ai, tem gente que gosta da primavera, porque na primavera há flores, há verde, há, né, coisas assim. E hoje eu quero falar com você sobre tempo de florescer. Você está no tempo de florescer. Preste atenção nesta mensagem, pois o Espírito de Deus vai falar no seu coração. Antes, pergunta: já é inscrito aqui no canal? Se não é, aqui embaixo, ó, se inscreva aqui desse lado. Opa, desse lado. Cantinho direito, se inscreva aqui. Acione o sininho de todas as notificações. E também deixe o seu comentário e compartilhe com alguém. É sempre importante você deixar o seu joinha, porque você está dizendo para o YouTube que essa mensagem é boa para você. Você gostou, ela te abençoou. E assim ele vai mandá-la para outras pessoas também. E assim nós alcançamos. Quando eu peço isso, gente, não é porque eu quero nada demais. Você sabe que eu faço isso daqui voluntariamente. Eu quero é que esta mensagem chegue ao maior número de pessoas possível, pois Jesus está voltando e nós precisamos chegar ao coração dessas pessoas. Em nome de Jesus. Amém. Salmo de número 92, versículo 12. Preste atenção. Qual é o título? É tempo de florescer. Salmo 92, 12. Os justos florescerão como a palmeira, crescerão como o cedro do Líbano, que era uma árvore muito alta, muito forte, muito nobre, que Salomão recebeu para a construção do templo em Jerusalém. Interessante, né? Preste atenção. O interessante no crescimento da palmeira é que ela se dá por camadas, ou seja, ela cresce de dentro para fora, diferente das demais árvores que vão, né, crescendo. Essa não, ela é impedida de estar alinhada, quando uma palmeira, né, ela é impedida de estar alinhada durante o seu crescimento. Se, por exemplo, uma barreira é colocada no seu caminho, ela contorna e continua a crescer. A oliveira também é assim, ela vai crescendo de dentro para fora, vão ficando aquelas cascas, mas lá no interiorzinho dela ela está firme, está forte. Que nossas vidas, em nossas vidas, nós sejamos assim, mesmo com dificuldades e impedimentos, nós precisamos e tenhamos que precisamos estar em ação, e que essa ação gere resiliência para que a gente continue crescendo. Então, que quando você olhar para os seus impedimentos, para os seus impossíveis, para as suas impossibilidades, não veja ou não vejam elas desta forma, mas contorne. Preste atenção nessa frase que eu vou te dizer agora. Isso vem do Espírito de Deus. Contorne os obstáculos e continue progredindo. Contorne os obstáculos e continue progredindo. É assim que Deus quer que você viva. Quando estamos iniciando uma nova estação em nossas vidas, damos o nome de primavera. É tempo de florescer. É tempo de projetar. É tempo de sonhar. É tempo de estabelecer as metas
para os próximos dias. É tempo de olhar para aquilo que você projetou diante de Deus no início desse ano e ver como é que está. É tempo de fortalecer a fé. É tempo de criar expectativas em Deus e viver o extraordinário. Não olhe para o problema. Floresça, olhe para Deus. Não fique parado no obstáculo. Contorne ele e siga o seu caminho, porque você é filho de Deus. Davi, nesse salmo, faz uma declaração poderosa sobre o que podemos viver em Deus. A palmeira suporta a tempestade e o cedro do Líbano tem suas raízes tão firmes que contornam os obstáculos e continuam crescendo buscando as correntes de águas. Pode ser que neste momento você esteja enfrentando tempestade e adversidade que o tem impedido de crescer e vencer, mas você precisa usar esta mentalidade. É tempo de florescer, mas creia que Deus fará você triunfar, alcançar o extraordinário e florescer nesta nova estação. Cada estação tem um ciclo e esse ciclo se inicia. E a nossa vida também é assim. Na estação fria e que parece nos trazer escassez, acabou de encerrar, você já tem Jesus Cristo. Se a sua vida estava como no inverno, que seja o tempo de florescer e que seja a vivência de novos sonhos. Não desista, não pare, não desanime, mas continue crendo em Deus, continue confiando nas promessas dele para viver um novo tempo. Deus é contigo, é tempo de florescer. Contorne os obstáculos de sua vida e continue progredindo para o mais de Deus através de você. Oremos. Senhor, ensine este meu irmão a florescer como a palmeira e a crescer como o cedro do Líbano. Senhor, que ele não pare, que esta minha irmã não pare diante dos obstáculos, mas que ela contorne os obstáculos e continue progredindo, pois o Senhor está conosco para que possamos viver e vencer qualquer obstáculo e continuar progredindo, pois é tempo de florescer. Em nome de Jesus, eu vejo essa pessoa florescer agora. E eu também vejo, meu Deus, essa pessoa compartilhando esta mensagem com alguém que está no inverno, mas que ao receber essa mensagem que foi encaminhada por esta pessoa, este amigo, este alguém querido desta minha irmã que vai compartilhar, também vai florescer numa cadeia, numa corrente do bem, do céu, do poder de Deus, da vida, do tempo de florescer para todos que essa mensagem alcançar. Em nome de Jesus. Amém.